E olha só, a Agência Nacional de Transporte Terrestre divulgou um laudo apontando as causas do descarrilamento de um trem na semana passada em Rio Preto. Vamos falar ao vivo com o repórter Leandro Weidman, que está lá acompanhando, bem ali no local onde foi esse acidente. Weidman, ótimo dia para você. O que apontou esse laudo? Olá, Casagrande, muito bom dia a você, bom dia a todos que estão nos acompanhando. O laudo apontou que o descarrilamento com dois vagões que aconteceu bem aqui neste ponto onde nós estamos, no centro de São José do Rio Preto, foi provocado por uma falha mecânica em um dos vagões. A gente observa alguns funcionários da empresa responsável pela manutenção dos trilhos, que eles estão lá ao fundo trabalhando, fazendo a manutenção aqui neste local. O laudo foi emitido pelo Sistema de Acompanhamento e Fiscalização de Transporte Ferroviário, um órgão que é ligado à NTT, que é que está investigando este caso. Mas um estudo da Defesa Civil apontou também falhas nos trilhos, provocando um desalinhamento. Tanto é que o promotor de justiça, o senhor Sérgio Clementino, vai analisar o caso. A NTT disse que se houvesse realmente um problema na linha férrea, as consequências para este acidente teriam sido muito mais graves. O acidente foi na última segunda-feira, onde dois vagões descarrilaram e a soja que estava nesses vagões ficou toda espalhada aqui no local. Mas, por sorte, ninguém se feriu. E este descarrilamento levantou mais uma vez a polêmica e a atenção dos órgãos que cuidam deste caso. E hoje à tarde, uma equipe da Defesa Civil, junto com representantes da Rumo, que é a empresa responsável pela linha férrea, vai fazer uma vistoria nos trilhos no bairro Brejo Alegre. A vistoria é uma medida preventiva, já que no local se formou uma favela e muitos barracos e muitos moradores estão morando ali bem próximo a essa linha férrea. Os técnicos da Defesa Civil, junto com os funcionários da Rumo, eles devem percorrer um trecho, Casagrande, que vai até Mirassol para verificar a segurança desses trilhos e evitar aí possíveis acidentes, Casagrande. Tá certo, Weidman. Obrigado pela sua participação. Realmente é um assunto que chama muita atenção em Rio Preto por conta aí desses acidentes que são recorrentes, né? Trilhos, trens que saem dos trilhos no trecho urbano da linha férrea que corta Rio Preto.